Olá, meus amigos, muito bom dia. Está começando mais uma edição do Fenômeno A Vez do Povo, aqui pela sua TV Mar, canal 25 na NET das organizações Armando de Mello. Muito obrigado mesmo pelo grande carinho da sua audiência. Hoje, dia 29 de maio de 2015, sexta-feira. Eita, sextou, como muitos dizem aí, não é? E você ligadinho com a gente aqui, vão ficar sempre antenados com as notícias quentíssimas que aconteceram durante a madrugada, durante esta manhã, ou a qualquer momento viram manchetes aqui no Fenômeno A Vez do Povo. E sem perder tempo, vamos direto às manchetes de hoje. Olha, manhã de mobilizações em Maceió. Central Única dos Trabalhadores realiza um protesto em vários pontos aqui da cidade. Nós temos imagens, inclusive, de uma caminhada que aconteceu agora na Avenida Gustavo Paiva, em Mangabeiras. E a cidade está fervendo de manifestação. Os rodoviários paralisaram no início da manhã e mais de 300 mil usuários do serviço público. 300 mil usuários do transporte público ficaram a ver navios. Olha que coisa absurda, né? Vamos trazer detalhes também, imagens, situações todas de tudo que está acontecendo e o que aconteceu também na manhã de hoje. Vamos saber ainda como os ambulantes que desejarem comercializar no São João de Maceió devem proceder. Está acabando o prazo. Corre para ter oportunidade de ganhar seu dinheirinho nas festas juninas. OAB Alagoas comenta caso de intolerância religiosa sofrida por babalorixá alagoana através das postagens na internet feitas por namorada de um ator global, não é? Parece que ela fez umas insinuações dizendo que não colocaria a filha se tivesse nos braços no local aí, enfim, discriminação religiosa. Vamos saber os detalhes aqui no Fenômeno também A Vez do Povo. Aqui em nosso estúdio, nós vamos conversar com a presidente da Associação dos Magistrados de Alagoas, doutora Fátima Pirauá. Nós vamos tratar sobre o futuro da 17ª Vara Criminal da Capital, que ontem foi um quebra-braço danado, meu querido José. Não foi fácil, né? Foram 8 votos contra, né? A favor de que mantivessem os vetos do governador e outro. Mas enfim, foi uma grande quantidade aí. Uma quebra de braço grande, uns mostrando voto, outros não, bate boca, gente que está insatisfeito. Vamos trazer e saber os detalhes também com a doutora Fátima Pirauá, que é a presidente aí da representante dos magistrados aqui de Alagoas, tá bom? Da Almages. Com essas manchetes e muito mais, o Fenômeno A Vez do Povo está no ar. Pois é, estamos começando mais uma edição aqui no Fenômeno A Vez do Povo, aqui pela sua TV Mar, canal 25 na NET, das organizações Arnon de Mello, tá bom? Muito obrigado mesmo a todos vocês pelo grande carinho da audiência. E olha, deixa eu agradecer mais uma vez aqui a todas as pessoas que sempre nos param, conversam conosco, né? Enfim, para que a gente sempre... passando para a gente o carinho da audiência do programa. Então a gente fica muito feliz em ter você do outro lado aí da telinha, seja aqui pela NET, no canal 25, seja pela internet, não é? Pelo seu computador, pelo gazetaweb.com, seja também pelo seu Android ou iOS, seu celular, enfim, onde você estiver, eu quero agradecer e desejar a você também um excelente final de semana fantástico para você. Está começando o programa, vamos ficar juntinhos até o meio-dia, mas muito obrigado sempre por todas as manhãs nos deixar entrar em sua casa. Minha casa. Muito obrigado. Entra na minha vida. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência, tá bom? E, gente, olha, você pode interagir com a gente. Faça o seguinte, entre em contato com as nossas meninas super poderosas aqui pela manhã, que elas estão sempre prontinhas para te atender e para ouvir o que você tem para dizer, o que você precisa que a gente coloque no ar, as pautas, enfim. Então, entra em contato sempre com as meninas super poderosas pelo WhatsApp no 8107-9872. Esse é o telefone aqui das meninas super poderosas, da produção do programa, que estão prontinhas para te atender. Você pode mandar conversar com elas agora, tá? Elas estão correndo também, é uma loucura. Não sei se elas vão responder agora imediatamente, mas vão sim entrar em contato com vocês imediatamente após a loucura aqui da corrida do programa ao vivo, que a gente sabe que é complicado. Então participe com a gente. Se você preferir, você pode também no 3377-9097, que é o telefone do povo, ligar agora, falar com a gente, fazer perguntas para os nossos entrevistados, interagir com a gente, entrar ao vivo, tem alguma bronca na sua comunidade, na sua região, no seu bairro,
tranquilamente você entra no 3377-9097 e vai aproveitar esta oportunidade também de interagir aqui ao vivo comigo, tá bom? Participa com a gente. E se você também quiser ser o nosso repórter cidadão, basta você também baixar o Skype, o aplicativo do Skype aí no seu celular ou no seu computador, e de onde você estiver, você entra em contato conosco, coloca no Skype aqui, ó, TV Mar. Colocou TV Mar, você já está em contato direto com o nosso master, com nossa direção de TV aqui, que vai conversar com vocês tranquilamente, sem problema algum, e você vai entrar ao vivo aqui, em tempo real, falando comigo, interagindo junto comigo, conversando, tudo do jeitinho que você deseja, mostrando aí os problemas na sua rua, na sua praça, na sua comunidade, no seu bairro, tá bom? Porque, afinal de contas, esse programa é feito pra você, por você e com você. Participe. Participe, tá bom? Olha, bandidos, gente, vamos direto à notícia. Bandidos explodiram um caixa eletrônico da agência do Banco do Brasil lá na cidade de Maribondo, na madrugada de hoje. O banco fica localizado, só para vocês terem ideia, em frente à 2ª Companhia Independente da Polícia Militar. É ou não é uma ousadia? É um olha, e eles pintaram o 7 aí, os bandidos, pintaram o 7. Onde, inclusive, nessa companhia, tem apenas 3 policiais que estavam de plantão. 3, aí chegaram 15. Fortemente armados, né? Enfim, e também os policiais não teriam reagido. De acordo com a PM, os bandidos estavam em um veículo CrossFox de cor prata e de placa adulterada. Antes de invadir a agência bancária, eles acabaram furando os pneus da viatura para impedir que houvesse perseguição por parte da polícia. O bando usou o dinamite para explodir o caixa eletrônico e, após recolher o dinheiro que estava na máquina, fugiram do local. Não há informações sobre o número de pessoas que participaram da ação criminosa. E os policiais fizeram certíssimo, né? Se observaram ali com calma, eram 3. Geralmente, essa turma, quando vai, não vai com 1, 2. Vai com 5, 7, 8, fortemente armados, com gente dando suporte em outros lados, enfim. Furaram os pneus da viatura, os policiais ficaram dentro da companhia aguardando para tentar se proteger. O banco, que não se preocupa em proteger dentro do estabelecimento, né? Enfim, é porque tem seguro, né? Tem seguro, então aí pode explodir, pode... Enfim, não maltratando os policiais, nem maltratando os gerentes, os funcionários, os bancários, nem os clientes. Enfim, o banco não está preocupado com isso, não. Porque o banco está nem aí, que não cuida do local, não bota vigilância, não aumenta a sua segurança para se proteger. Então, enfim. Mas está aí mais uma ação dos bandidos do bum, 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 né? Os bandidos que explodem os caixas eletrônicos. Olha, cerca de 200 trabalhadores rurais da usina Seresta bloquearam no começo da manhã dessa sexta-feira os dois sentidos na rodovia BR-101, lá em Teotônio Vilela. O protesto acontece em cobrança ao pagamento dos salários atrasados. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, o congestionamento é grande, inclusive, na região. Equipes da polícia estão no local e tentam negociar a liberação da pista. Eu espero que já tenham conseguido, porque senão, meu amigo, a cidade hoje para. Porque tá uma loucura. E a Polícia Militar também prendeu ontem Alexandre Silva Santos, de 25 anos. Ele é acusado de ter assaltado uma casa lotérica lá no Tabuleiro do Martins, com outros 2 comparsas. A prisão aconteceu depois de buscas realizadas pela polícia. Com o acusado, foi encontrada a quantia em dinheiro roubada da loteria e também um revólver calibre 38. Alexandre Silva foi levado para a Central de Flagrantes, no Farol, onde acabou autuado. Assim que roubou, a polícia foi lá, pá, já deu um pega. E acabou prendendo e também devolvendo os pertences do que ele roubou da loteria. Parabéns aí à polícia. E olha, amanhã foi de protestos aqui em Maceió. A Central Única dos Trabalhadores realizou vários atos aqui na capital. A Meline Lopes acompanhou um deles, realizado lá na Jatiúca. Segundo a mobilização nacional, contra, inclusive, uma série de medidas que estão sendo adotadas pelo governo federal, retirando direitos e prejudicando os trabalhadores. É a terceirização que os trabalhadores não aceitam e, por isso, fizeram a mobilização nacional e a nossa capital Maceió não ficou de fora. Vamos ver. Meline Lopes, a matéria é sua. Então, nós hoje, dia 29 de maio, foi o dia escolhido pelas centrais sindicais como o dia nacional da paralisação. Eu tenho aqui ao meu lado a Amélia Fernandes, ela que é presidente da CUT, para nos falar quais são as reivindicações de vocês no dia de hoje. Ok. Bom dia. Hoje
hoje é um dia nacional de paralisação e de manifestações. Então, além desse ato público que nós estamos fazendo aqui, concentrado aqui na Gustavo Paiva, as categorias representantes, que são representadas pela CUT, os vários sindicatos estão nas suas bases, nas suas empresas, fazendo também o diálogo com a sociedade, com a população e com a categoria sobre a necessidade e a importância da classe trabalhadora resistir aos ataques, né, que estão ocorrendo hoje nesse Congresso Conservador. Então, o APL da terceirização é o eixo principal dessa luta, porque se a terceirização se amplia, significa acabar com o concurso público, significa precarizar a relação de serviço, significa rasgar a CLT e acabar com os direitos da classe trabalhadora. Então, esse dia, além da terceirização, estamos combatendo também as medidas provisórias 664 e 665, que reduz o acesso da classe trabalhadora a direitos conquistados historicamente, além da luta pela democracia, por uma reforma política que acabe com a subrepresentação da sociedade nos espaços de decisão política. Então, nós queremos mulheres, nós queremos os negros, nós queremos os pobres, os homossexuais, também nos espaços de decisão política para defender os seus interesses coletivos. E hoje é um dia importante, faz parte da jornada de lutas que se iniciou desde janeiro desse ano. E nós vamos continuar a luta, dizendo não ao retrocesso, dizendo não só ao retrocesso na área trabalhista, mas na área social também, e defendendo a classe trabalhadora, defendendo a valorização dos trabalhadores da sociedade. A gente pode falar em uma alerta à greve geral, Amélia? Não, essas atividades que estão acontecendo é uma preparação para a greve geral, porém ainda não tem uma data marcada a nível nacional. Vai depender também de como o processo vai se dar dentro do Congresso com relação a essas pautas que nós colocamos. Inclusive, estamos aqui também evidenciando a importância de acabar com o fator previdenciário. Existe uma proposta hoje tramitando, e é oriunda também da CUT e das centrais sindicais, que é para acabar com o fator previdenciário através da Fórmula 8595. Está havendo esse debate e nós esperamos que o Congresso aprove e que a presidenta Dilma sancione, porque minimiza os efeitos do fator previdenciário. Então, na luta, essa luta é uma luta pela valorização dos trabalhadores contra o retrocesso e contra qualquer medida que venha prejudicar a classe trabalhadora, inclusive o ajuste fiscal, que nós entendemos que nós não somos nós a classe trabalhadora que tem que pagar essa conta. Quem tem que pagar essa conta são as grandes fortunas, são os grandes empresários, são os banqueiros que não pagam impostos nesse país. Esse dia 29, esse dia nacional de paralisação, coincidiu com o nosso congresso estadual, 11º congresso estadual da CUT, que iniciou ontem com a abertura, vai continuar hoje e amanhã. Esse congresso, nós vamos fazer um debate sobre a conjuntura, fizemos ontem um debate sobre a conjuntura, hoje nós vamos debater as mudanças no mundo do trabalho e o que significa a terceirização para o Brasil como um todo, não só para a classe trabalhadora, mas para a sociedade também, porque a terceirização ela também revela a precarização do serviço, mas revela também a má qualidade do serviço. E nós, a nossa programação, além da paralisação parcial de algumas categorias, como os rodoviários, que hoje parou até 8 horas da manhã, nós vamos ficar aqui até umas 9 horas da manhã, marcando, conversando com a população sobre as nossas bandeiras, e depois retornaremos para a FETAG, que fica aqui na Zona do Albino, para continuar, dar continuidade ao nosso congresso, que também vai eleger a nova direção da CUT para a gestão 2015-2018. Muito obrigada pelas suas informações. Nós conversamos com a Amélia Fernandes, ela que é presidente da CUT aqui em Alagoas, e nós voltamos a qualquer momento com mais informações sobre esse Dia Nacional de Paralisação. Vamos acompanhar agora a paralisação dos rodoviários que acontece nesse momento no tabuleiro do Martins, lá em frente a uma garagem de um ônibus aqui da cidade de Maceió. Então nós voltamos a qualquer momento com mais informações sobre esse dia de reivindicações da classe trabalhadora. Melinho Lopes, com imagens de Valdemir Soares para a TV Mar, canal 25. Aqueles deputados e deputadas que vão... Muito bem, muito obrigado, Melini Lopes. Na verdade, o que acontece é o seguinte, olha, há uma discussão grande. Na verdade, é um ajuste fiscal que foi implantado pelo governo federal, governo que é do PT,
diga-se de passagem, não é? Então é importante também que os sindicatos entendam, porque o sindicato durante muito tempo também apoiou o PT. Né? Agora é claro que está fazendo a cobrança, não estou dizendo que com isso, porque apoiam, porque também vão aceitar o que eles façam. Tem um monte de ajuste fiscal aí, um monte de coisa que foi prometida e não foi cumprida, a gente sabe muito bem disso, né? E tanto é que a presidente Dilma está passando por uma fase terrível, não é? De popularidade, de pressão a nível nacional e também uma pressão para que o Congresso Nacional, né? Que são 513 deputados, possam também se sensibilizar em relação a esse arrocho para com os trabalhadores. Na verdade, a terceirização tem vantagem para quem? Tem que saber, não foi explicado, não foi dito os detalhes sobre isso para os trabalhadores, porque qual é o perigo disso? Não, mas não, porque na teoria tudo é muito bonito, na teoria tudo é lindo. Não, a terceirização é importante porque, olha, com a terceirização, talvez uma empresa ou talvez o executivo possa contratar uma terceirizada e com isso economizar nas questões tributárias que ele tem, as despesas inclusive, com o seu empregado. Então, a empresa terceirizada é que ficará realmente com essa responsabilidade. Tá, ok. Mas a gente sabe que na prática tem os vigaristas, tem aqueles pilantras que se aproveitam. Abre uma empresa... Né? Eu até trouxe um advogado para conversar sobre isso aqui. Abre uma empresa, aí pega essa empresa, bota um monte de funcionário, um monte de gente que precisa trabalhar, que está precisando trabalhar, coitados, e vão lá ser selecionados, mas lá, 30 pessoas para trabalhar. Aí ele vai prestar serviço para a empresa X. Tá bom, beleza. Aí não paga o primeiro mês, não paga o segundo mês, não paga o terceiro mês, não dá vale transporte, não dá nada, o empregado fica desesperado, aí, rapaz, vou sair que eu não aguento mais. Eu não tenho dinheiro mais nem para chegar no trabalho. Aí a empresa disse, bom, rapaz, então se quiser sair, saia, porque a gente está apertado, nós não recebemos da empresa que nós contratamos, nós não recebemos, então eu não sei. Aí a pessoa sai, vai colocar para poder receber os seus direitos trabalhistas, aí ele diz, rapaz, não tenho condições de pagar. Não, então eu vou colocar então na justiça a empresa que eu trabalho. Aí a empresa diz, não, mas olha, eu não tenho responsabilidade, porque isso é da empresa que eu contratei terceirizada. Vocês estão entendendo por que é que o medo do trabalhador? Porém... Há uma medida, inclusive, que é uma medida provisória, ou, aliás, uma PEC, parece que uma emenda constitucional, inclusive, um projeto de emenda constitucional, que é a PEC, que parece que conversei, inclusive, com um advogado aqui, explicando sobre isso. Isso aí vai ter que ser feita uma mudança para dar garantia para o empregador, para o empregado. Como assim? Caso a empresa que foi contratada, terceirizada, crie algum problema e não cumpra os seus compromissos com os direitos trabalhistas do seu funcionário que presta serviço para esta empresa, o que vai acontecer? Ele aciona primeiro a empresa do qual ele foi contratado, que é a terceirizada. Se a terceirizada criar qualquer problema e disser que não vai pagar, o empregado entra contra a empresa que contratou o serviço da terceirizada. E a empresa que contratou vai ter que arcar, custe o que custar, com os direitos trabalhistas daquele empregado que foi lesado. Agora, porém, tudo isso é mais tempo que se perde, mais dor de cabeça que o empregado vai ter. Imagina que isso, tudo isso, a gente está falando isso aqui rapidamente, mas isso vai entrar na justiça, confusão, e briga, e vai, e recorre, daí o empregado com fome, o empregado sem receber os seus direitos, imagine tudo isso. É isso que eu estou dizendo, na teoria é lindo. É o sítio do pica-pau amarelo, tudo funciona lindo. É pilipimpim, aí tudo funciona. Na prática, é um pulupumpum. Vai terminar caindo, enfim. Deixa pra lá, senão a gente fica nervoso. Ó, vamos fazer o seguinte, vamos pro intervalo comercial, a gente volta já. Daqui a pouco a gente vai mostrar também as manifestações que aconteceram com os rodoviários. Hoje a cidade ficou um caos, não é? Muitos trabalhadores não puderam chegar no seu destino, né? Chegar nos seus trabalhos por conta da paralisação que começou das 4 da manhã e foi até as 8, com exceção da empresa de transporte Piedade, que é uma das maiores aqui da nossa capital, que acabou ficando com os ônibus ainda parados por conta de discussões internas e parece que estavam descontando dos trabalhadores rodoviários quando havia qualquer vandalismo no ônibus, o cobrador e o motorista que pagavam. Que culpa eles tinham, né? Enfim, vamos saber os detalhes daqui a pouquinho no Fenômeno da Vez do Povo. Não sai daí, tem muita coisa ainda no Fenômeno. Eu volto já. Somos a maior rede de atendimento do Norte e Nordeste, porque você merece saúde onde estiver. Em Maceió, o Apivida não para de crescer. O Hospital Maceió em breve receberá a nova hemodinâmica
reestruturação das emergências adulto e pediátrica, além de inaugurar um novo padrão de hotelaria na região. A unidade já conta com UTI neonatal e tomografia de última geração 24 horas. Apivida, saúde para você crescer mais. Você sabe qual o papel da Câmara Municipal? Atender as demandas da população através dos vereadores. O melhor jeito de fazer isso é falando diretamente com você. Para isso, a Câmara possui diversos canais que facilitam a sua participação nas muitas melhorias que podemos realizar juntos. Acesse nosso site, fale com a ouvidoria ou participe pessoalmente das sessões ordinárias e audiências públicas. A Câmara quer transformar a capital e com a sua participação a cidade muda mais rápido e melhor. Câmara Municipal de Maceió. Você já esperou demais para viver bem? Aproveite o melhor da vida no Residência Waterfront. Estrutura completa e pronta para morar, à beira-mar da Praia de Ipioca. Apartamentos totalmente mobiliados, com utensílios de alto padrão, acabamento primoroso e até 100 meses para pagar. Residência Waterfront. Descubra que o topo fica ao nível do mar. Vendas Zampieri. 2121-6000. No planeta azul chamado Terra, mas bem que podia se chamar água, mais de 1 bilhão de pessoas não têm acesso à água potável, segundo a Organização das Nações Unidas. Apesar do consumo pessoal não ser o grande vilão do risco de escassez de água, a participação de todos é fundamental para tornar o uso desse valioso recurso mais adequado. Atenção às dicas! Evite desperdícios. Torneira aberta sem necessidade é bom evitar. Não use mangueira para lavar o seu carro. Nunca jogue produtos tóxicos, contaminantes ou óleo de cozinha no ralo, muito menos nos córregos, lagoas e rios. Quando fizer uma reforma na sua casa, que tal instalar um sistema de coleta de água da chuva? Essa água ainda poderá ser usada para molhar as plantas, na descarga do banheiro ou lavar o quintal. Um consumidor sustentável valoriza cada gota de água do nosso planeta. Seja um consumidor sustentável. Quando você passou a existir, ela fez planos. Quando você deu os primeiros passos, ela fez planos. Quando você seguiu suas próprias escolhas, ela fez planos. Até quando você resolveu seguir seus próprios planos? Ela fez planos. Retribua todos os planos que ela fez para você. Uma homenagem da Unimed Maceió a todas as mães pelo seu dia. Responsável técnica, doutora Viviane Vieira Malta, CRM 2078-AL. O mosquito da dengue é perigoso, mas nós temos a força. Ninguém precisa de superpoderes para combater a dengue e a febre chikungunya. Mas precisa de atitudes simples, como caixas d'água, tonéis e poços cobertos. E nada de água parada em garrafas, pneus e pratinhos. Eliminar o criador do mosquito, mais que um cuidado, é um exemplo de cidadania. Com a força de todos, o mosquito não tem vez. Governo de Alagoas, trabalhando sério, a gente chega lá. Acreditar nos leva mais longe. Esse ano, a Santa Casa reafirmou o nível 3 de acreditação com excelência. E continuamos a acreditar que podemos ser melhores. Dr. Arthur Gomes Neto, diretor técnico médico CRMAL 2503 RQE 1874. Pois é, estamos de volta com o Fenômeno Uma Vez do Povo, aqui pela sua TV Mar, canal 25, na NET, das organizações Arnon de Mello. Obrigado aí a você que está ligadinho com a gente sempre aí, todas as manhãs. Obrigado mesmo pelo grande carinho da sua audiência, tá?
E olha, gente, os rodoviários também cruzaram os braços nesta sexta-feira. Segundo a mobilização nacional contra os projetos de lei que afetam os trabalhadores, a mesma discussão em relação à terceirização que está sendo discutida lá no Congresso Nacional. E eles ficaram, inclusive, dentro, né, das empresas, né, até às 8 horas, sem nenhum ônibus, nenhum coletivo acabou circulando pela cidade. A Meline Lopes foi até lá e vai trazer as informações. Acompanhe. Voltamos com mais informações desse dia 29 de maio, dia de paralisações. Também houve a paralisação dos rodoviários. Como vocês podem ver, ó, os primeiros ônibus começam a circular agora, são pouco mais de 8 horas da manhã. Olha a lotação dos ônibus, as pessoas tentando entrar. Realmente, muita gente foi prejudicada com essa paralisação dos rodoviários. Não, na verdade, não foi a paralisação por completo, mas os ônibus só passaram a circular a partir das 8 horas da manhã, na verdade, de algumas empresas. Dessa empresa que nós estamos vendo aqui no fundo, logo aqui atrás, que é a empresa Piedade, ainda não voltou à circulação, à normalização dos ônibus. E olha só, a situação do ponto de ônibus aqui na Durval de Góes é uma via de muito acesso que desemboca na Fernandes Lima, leva as pessoas para todos os bairros da parte baixa da cidade, para o bairro do Farol também. Os ônibus lotados na manhã desta sexta-feira por conta dessa paralisação. Nós tivemos informação de várias pessoas que estão aqui. Vocês falaram que estão aqui desde as 6 da manhã. Desde as 6 da manhã aqui no ponto. Vocês estão tentando ir para onde? Para Ponta Verde. Trabalho, certamente. Trabalho. Já comunicaram que vai ter atraso, enfim? Já. Muito prejuízo nesse dia. Prejuízo, é. Okay. Estou cansado de tanto ficar aqui esperando. Muito obrigada pelas informações. Outras pessoas aqui nos informaram também, desde 15 para as 7 aqui no ponto de ônibus, tentando chegar ao serviço. Muitos transtornos. Você está aqui desde que horas? Desde 6 e meia. Olha só, mais uma pessoa também, mais um passageiro tentando chegar ao serviço, que não conseguiu no dia de hoje, realmente muito transtorno para essas pessoas. Olha só, neste momento, a Piedade começou a soltar os primeiros ônibus, os primeiros veículos começam a entrar em circulação, como vocês podem ver. Na hora que nossa equipe de reportagem chegou até aqui, estava tendo o último ajuste, finalizando a reunião do Sindicato dos Rodoviários com o patronal, com os diretores aqui da empresa Piedade, e eles chegaram a um consenso agora, a um acordo. Aliás, quando a gente chegou, os ânimos estavam bem exaltados. Nós temos imagens aí do Valdemir Soares, justamente no momento da nossa chegada, que havia um clima de discussão entre os sindicalistas e os patrões aqui, os diretores da empresa. E nós vamos saber mais informações agora do Sindicato dos Rodoviários, mais informações por parte da empresa, para saber a que acordo eles chegaram. E agora, finalmente, os ônibus estão sendo normalizados. Essa maior empresa de ônibus aqui da cidade. Então, por conta disso, os transtornos ficaram ainda maiores. Como a gente viu, muitos ônibus, daqueles pequenos, até informações de veículos clandestinos, superlotados de passageiros por conta do prejuízo que as pessoas, os cidadãos, tiveram nesse dia de hoje. Então nós voltamos a qualquer momento com mais informações direto daqui do tabuleiro, direto da Durval de Góes Monteiro. Meline Lopes com imagens de Valdemir Soares para a TV Mar, canal 25 na NET. Muito bem, nós estamos vendo já aí o momento em que, obrigado Meline Lopes e também o repórter cinematográfico Valdemir Soares. Na verdade, esse momento em que a Meline Lopes esteve aí, já era o momento em que se chegou a um acordo, né, com o sindicato, né, dos rodoviários, e os ônibus da Piedade estavam já saindo da garagem para fazer o seu percurso normalmente aí e atender a demanda grande aí, que ela é uma das maiores empresas aqui da capital Maceió, não é? Houve um momento em que, enquanto os outros ônibus, aí era mais de 8 horas, né? Esse horário aí já era mais de 8 horas, olha a quantidade de pessoas que ficaram prejudicadas e chegarem até o seu destino. Ainda bem que os empresários que têm as suas empresas devem amargar esse prejuízo, mas entender também que os funcionários não têm culpa, né? De chegarem no horário correto nas empresas, porque não tinham como chegar. Aí, mais de 8h40, quase 9 horas, eu acho, que era a hora que os ônibus da Piedade foram liberados aí, depois de um acordo feito com o sindicato
dos rodoviários, né? Com o Écio Ângelo, que é o presidente do Sindicato dos Rodoviários, para que eles pudessem tomar o destino normalmente aí e voltar às ruas. Eu creio que deva se voltar à normalidade, né? Por que que a Piedade, muita gente pergunta, por que que a Piedade, aqui tinha uma pergunta enquanto estava no intervalo, perguntando, Wilson, por que que a Piedade ficou, em vez de liberar às 8, como a todas as outras voltaram ao normal, e ela acabou demorando mais? Por quê? Porque a Piedade, além da questão da mobilização, tinha problemas internos com os seus rodoviários. Como? O sindicato queria que a empresa explicasse os motivos dos descontos que estavam vindo nos contra-cheques dos rodoviários, da empresa, do coletivo que eles dirigiam, quando havia, por exemplo, vandalismo. Uma pessoa doida jogasse uma pedra no ônibus, quebrasse um para-brisa ou quebrasse uma janela, vinha descontado do cobrador e vinha descontado também do motorista. Quer dizer, que culpa tem o rodoviário de alguém jogar pedra? Quer dizer, o rodoviário estava pagando o prejuízo, sem ter nada a ver com a pessoa que jogou a pedra, que quebrou. Isso é um seguro que a empresa já paga e é o seguro que tem que arcar com isso, não o rodoviário, né? Então, quer dizer, como se fosse os donos do ônibus, quer dizer, o rodoviário, o motorista e o cobrador, é como se fosse o dono do ônibus. O cara jogou a pedra e disse, eita, pô, eu tenho que pagar esse vidro aqui, porque é o ônibus. Porque se fosse o ônibus deles, eles pagavam, claro. Mas o ônibus tem seguro e é da empresa. Se fosse, por exemplo, aí ó, também tem algumas afirmações do sindicato que dizem o seguinte: em caso de alguma colisão ou alguma pancada no ônibus e tal, que custaria, por exemplo, 200, 300 reais, a empresa estava colocando 1.000, aumentando valores altíssimos nesses pequenas avarias que aconteciam no dia a dia e também descontados do cobrador e do motorista. Então, eram algumas cobranças injustas, não é? E indevidas, segundo o Sindicato dos Rodoviários. Era esse o impasse que o sindicato queria discutir com os empresários da Piedade para que, a partir daí, liberassem os ônibus. Como foram liberados os ônibus, creio que devam sim ter chegado a um acordo e aí tudo volta à normalidade. Graças a Deus. E, gente, olha, termina hoje o prazo para pagar a cota única do IPVA. Ó, Josiel, acaba hoje, viu, o prazo para pagar a cota única do IPVA, exercício 2015. Eita! E olha, atenção, Josiel, para as placas, final 7 e 8. A sua é 5? Então já está atrasada desde o ano passado, né? Desde o ano passado. Você já está preso, então não sai nem daqui mais. Olha, os proprietários têm a opção de pagar o imposto através da cota única. Olha, Josiel, com 10% de desconto. Olha que maravilha. Com aquelas diárias, entendeu? Dá para contra-cheque, dá para pagar tranquilo. Olha, 10% de desconto ou parceladamente. Me parece que você pode parcelar em até 6 vezes, não é? Até 6 vezes. Porém, as parcelas não podem ser inferiores a 100 reais. Então, por exemplo, se o seu carro você paga 300 reais e você quer parcelar em 6, não pode, né? Porque aí vai ficar menos de até de 50 reais. Então, não dá. Tem que ser até 100 reais as parcelas, tá bom? Então, é para quem tem o IPVA um pouco mais alto, né? 3 mil, 2 mil, 5 mil... Depende do seu carro aí, tá bom? Muito bem. A primeira cota do vencimento para essas placas também está prevista para hoje, ficando a segunda para o dia 30 de junho, tá bom? Muito bem. Então, aproveitar aí a oportunidade para não ficar depois com uma situação difícil aí quando forem parados nas blitz, tá bom? Muito bem. Olha, o governo vai apresentar até 10 de junho do próximo mês propostas de reajuste salarial aos policiais em greve. Vamos saber então na coluna No Ponto com Odilon Rios. Acompanhe. Deixa eu voltar aqui rapidamente. Para que a gente possa restabelecer, então, o áudio do meu querido Odilon Rios no ponto, tá? Vai me vendo aí o que pode ser feito para que o nosso querido Odilon possa falar, porque ele ainda não aprendeu a Libras, né? Senão ele tinha que... Entendeu? Eu nunca consegui aprender. Até as meninas de Libras lá na Câmara, eu acho ótimo. Tentei aprender. Eu sei que bom dia ou é boa tarde. Eu acho que boa tarde é assim. Boa tarde. É um perigo, né? Que se você errar, enfim, mas tem um monte de coisa legal. Então, enfim, tem umas expressões muito interessantes, que é Libras, né? Para as pessoas que não conseguem. Mas tem
Nós temos uma mocinha aí, esqueci o nome dela, Marcela, me parece, que trabalha num grande supermercado aqui. E ela é surda, muda, claro, ela não fala porque não escuta. E eu sempre me comunico muito bem com ela, né? Sempre muito bem com ela. Ela sempre assiste o programa. Então, mandar o... Estou dizendo que ela é ela, tá? Que eu estou vendo e mandando um abraço, um beijo para você. Ela sempre sabe. Quando eu sou passar hoje lá, ela vai dizer... Ela... Muito bem. Vamos lá, então, com o nosso querido Odilon Rios no ponto. Vai lá. Uma nuvem de greves ameaça desabar no governo Renan Filho. Algumas investigações na Polícia Civil estão suspensas. Os professores também ameaçam parar. Até 10 de junho, o governo apresenta proposta aos policiais. Será a reposição do IPCA, 6,4% do ano passado, impacto nos cofres de 13 milhões de reais por mês. A instalação de uma comissão permanente de negociação com os sindicatos dará impacto diferente à era Renan Filho, para se evitar o desgaste, como aconteceu em Teotônio Vilela, ou mesmo a violência descontrolada da polícia na administração de Beto Richa, no Paraná. Aliás, os professores de lá decidiram manter a greve, que dura mais de um mês. O diferencial pode ser ouvir mais as demandas, ainda que os sindicatos tenham como pauta exclusiva o aumento ou reposição salarial. Mas a questão é saber a disposição em negociar sob cobrança. Daí virá o exercício de Renan Filho. O governo diz não ter dinheiro, que se abram as contas públicas, apesar da natural desconfiança de todos com os números. Muito bem, esse é o Odilon Rios, sempre no ponto. Muito bem, Odilon, muito bem. Gente, olha, o Ministério Público Estadual instaurou um inquérito civil para apurar supostas irregularidades que teriam sido cometidas pelo atual prefeito de Jacuípe, Manuel Marques Júnior. De acordo com a ação, o inquérito vai apurar uma denúncia de que o chefe do Executivo remaneja irregularmente os servidores da administração municipal. Não pagou o terço de férias dos funcionários, contratou o pessoal sem concurso público, não efetua os repasses previdenciários ao Fundo de Previdência do município e que está atrasando o salário de alguns servidores por perseguição política. Olha que coisa terrível, né? Caso as denúncias sejam confirmadas, o MP, que é o Ministério Público, vai propor ações judiciais contra o prefeito e os envolvidos por atos de improbidade administrativa. A gente tem observado a grande quantidade, né, de situações envolvendo prefeitos, né, que são afastados, que voltam. Traipu, agora voltou o outro prefeito, a outra, a prefeita Conceição, acabou se afastando pela segunda vez, aí volta. Isso para a cidade é terrível, porque cada um que entra tem que tomar pé do que o outro está fazendo. Resultado, na última ponta, quem perde é a cidade e principalmente os munícipes, né, as pessoas que moram naquele município, que vão ter aí um prejuízo terrível no serviços prestados públicos daquela prefeitura. Mas terrível isso, né? A prova de que realmente alguma coisa está errada, né? Mas enfim, continuo dizendo, ninguém está lá caindo de paraquedas. População colocou, dependendo que estou falando desse aqui e de qualquer que seja outra pessoa. Muitas vezes eu escuto pessoas reclamando, não, porque olha a corrupção, porque olha um absurdo e tal, e na hora de votar, vende o voto. Vota naquele que sabe que é corrupto, que compra voto em companhia limitada. Enfim, então eu não sei por que as pessoas reclamam tanto. Para reclamar, tem que escolher certo e votar com decência, com consciência, não com o bolso. Aí depois, se você votou com o bolso, ou se fez esquema com alguém, ou se vendeu, tem que ficar calado e achando bom, como calango assim, ó. Viu? Olha, gente, a SMCCU está com inscrições abertas até o dia 3 agora de junho, daqui a pouco até dia 30, é amanhã sábado, esse mês é 31, Dogá, você que é um cara que fica sempre no calendário, dia 1º é segunda-feira, então, né, então quarta-feira, esse microfone está falhando pra caramba, né, o que está acontecendo, será que é porque eu estou elétrico? Deixa eu ver, deixa eu tentar para ver. Melhorou agora? Agora! Eu vou tentar fazer um teste se ele vai falhar. Vou me movimentar. Atenção! Olha, até agora nada. Vamos testar. Atenção! Ele... Oh, falhou! É aqui. É por aqui. É aqui. Vamos tentar de novo.
atenção, pode ser uma movimentação, atenção, atenção, oi, ó, falhou, é aqui. Será que é porque quando a gente anda faz alguma coisa assim, será? Ele falha, muito bem, muito bom. Então, gente, dia 3, só voltando ao assunto, dia 3 vai ser quarta-feira, não é isso? Então, atenção, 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 as inscrições abertas até 3 de junho, na próxima quarta-feira, para você que é ambulante, que quer ganhar seu dinheirinho aí, tá bom, nos arraiais, né, da prefeitura, desejam comercializar os seus produtos no arraial aí de Jaraguá, o repórter Fernando Palmeira foi até lá para trazer as informações para que vocês fiquem bem antenados e corram para aproveitar a oportunidade. Acompanhe. Maceió, só alegria, só folia, tudo pronto para a maior festa junina do Nordeste. Pelo menos esse é o objetivo da Fundação Municipal de Ação Cultural. Do Dia dos Namorados, dia 12, até São Pedro, dia 29 de junho, lá no Jaraguá. Muita alegria, folia e o espaço também para quem quer, de forma ordenada, comercializar produtos da época e os demais produtos. Estou aqui na SMCCU, a Superintendência Municipal de Controle do Convívio Urbano, com Jacqueline Falcão, ela que é responsável, uma das coordenadoras pela fiscalização municipal. Como é que o comerciante ou o ambulante pode fazer para ter seu espaço garantido nas festas juninas em Maceió? Bom, todo aquele ambulante que já for cadastrado aqui no município, ele deverá comparecer aqui à SMCCU até o dia 3 de junho, certo? Munido de seus documentos pessoais, que são RG, CPF, comprovante de residência, originais e cópias, além da declaração de quitação da taxa de uso do solo público. Aqueles que não são cadastrados ainda, eles poderão concorrer às vagas que serão ofertadas em torno do evento. Então, eles virão também se cadastrar com essa mesma documentação, RG, CPF e comprovante de residência. A partir de quando pode ser feita essa inscrição? O prazo já começou, foi dia 26 agora de maio e vai se estender até o dia 3 de junho. Lembrando que dia 8 de junho terá o sorteio dos contemplados, caso as inscrições, o número de inscritos seja superior, né, ao número de vagas. Jacqueline, agora o que é a SMCCU depois das inscrições, depois de fazer aí um sorteio desse pessoal? O sorteio vai acontecer quando, tem ideia? Dia 8 de junho, às 10 horas da manhã, no auditório da SMCCU. Depois desse sorteio, qual a orientação ou as orientações que serão passadas para que esse pessoal tenha realmente postura e não firam as regras municipais e dê um colorido também especial, um charme nas vendas de produtos nas festas? Bom, à medida que eles estão se inscrevendo, eles já estão saindo daqui com uma relação com as normas, né, que eles deverão atender. Então, todos já estão previamente informados. Além disso, a gente ressalta que não será permitida a venda, né, a comercialização de bebidas em vasilhames de vidro, nem churrasquinhos em espetos de madeira. Então, aqueles que forem surpreendidos com essa prática, eles terão seus equipamentos e mercadorias apreendidas, terá o seu termo de liberação cassado e não poderão participar dos próximos eventos da Prefeitura. Além disso, a gente está solicitando também que eles afixem em local visível, né, a tabela de preços dos produtos que vão ser comercializados. Outro ponto importante também é destacar que eles deverão estar munidos da taxa de uso do solo público devidamente paga, bem como a taxa de energia elétrica, porque servirá para comprovar que eles estão licenciados para aquele local. Na hora de comercializar, tem uma série de requisitos também, de orientações sobre, por exemplo, o copo ser descartável, não vender produtos com vidro. Exatamente. Ou vasilhames. Exatamente. O que mais? Bom, churrasquinho e espeto de madeira, aqueles ambulantes que também forem ficar instalados na parte externa do evento, eles não poderão utilizar mesas e cadeiras, apenas o seu equipamento. E o banquinho para sentar, não, descansar um pouco, se não, for. O banquinho para descansar está liberado. Então, liberado aí. Agora, tem número de vagas? Ainda não. A Secretaria, a Fundação Municipal de Cultura ainda vai passar para a gente a capacidade, né? Ok, tá aí. Todas mais alguma orientação? Não, por isso que esse sorteio do dia 8 vai ser realmente decorrente desse número de vagas. Então, a gente vai fazer aí um quantitativo de quantos inscritos para o número de barracas que vão ser liberadas. Bom, convite está aí para todos fazerem parte, 200 anos, Maceió, 200 anos, homenagem a Clemilda. Agora, para você que quer faturar e que trabalha
na economia informal com ambulante, é bom vir até a SMCCU, que fica aqui perto da ponte do Vale do Reginaldo, na parte alta da cidade, para fazer a sua inscrição, pagar a taxa que é imprescindível, enfim, e tudo aquilo que foi orientado como está sendo pela SMCCU. Aqui, de onde falou Fernando Palmeira, com as imagens do Flávio Santos para a TV Marca 95 da organização Arnon de Melo na NET. Muito obrigado, meu querido Fernando Palmeira. Está aí então as explicações, os detalhes, para que todo mundo possa fazer aí as suas inscrições até o dia 3 de junho, na próxima quarta-feira, e ter aí a sua condição de vender e ganhar seu dinheirinho, tudo dentro das normas, conforme foi pedido aí pela SMCCU. Muito bem, pela Jacqueline Falcão, não é? Gente, olha, mesmo falando em relação à Piedade, que os ônibus saíram, mas houve confusão lá nesse protesto na Piedade. Mesmo com o retorno dos transportes coletivos às ruas, os motoristas e cobradores da Piedade mantiveram o protesto, inclusive pedindo melhorias na qualidade do trabalho na empresa. Houve confusão e tumulto, e a Meline Lopes registrou e viu lá as cenas e trazem para a gente aqui agora. A reportagem é dela, acompanhe. Mais informações dessa paralisação dos rodoviários no dia de hoje. Nós estamos aqui com Sandro Regis, ele que é diretor financeiro do Sindicato dos Rodoviários, para nos informar o que ficou decidido. Finalmente os ônibus vão à rua, quase 8h30 da manhã. Muito prejuízo, claro, para o cidadão, mas vocês certamente tinham algum acordo a fazer, algumas pendências. O que vocês reivindicaram nesta reunião de hoje, Sandro? É verdade. Bom dia. Agora é o seguinte, essa parada era um protesto até as 8 horas da manhã, mas o grupo Piedade tem muitas irregularidades e a gente aproveitando a oportunidade aqui, os trabalhadores reivindicando, aí a gente achou por bem a marcar uma reunião de emergência com a direção da empresa, que aí ele recebeu a direção do sindicato e fechou uma conversa, né? Um acordo que suspende todos os vales que estão descontando os trabalhadores e vai devolver no próximo dia 5 o que ele descontou erradamente dos trabalhadores. Então, os trabalhadores compreenderam, a gente está liberando os carros para rodar e vamos aguardar. Se ele não cumprir o combinado, a gente volta aqui posteriormente. Quais seriam essas outras irregularidades que a gente poderia citar por parte dessa empresa, que é a maior empresa, inclusive, de ônibus daqui? É verdade. A empresa maior, que roda com 45% do sistema público de transporte em Maceió, ela tem uma prática perversa com os trabalhadores. É cobrando o vale que os passageiros pulam a catraca do cobrador, é cobrando vales absurdos dos motoristas. Então, nessa empresa aqui, tudo se paga, menos os direitos do trabalhador. Então, isso é inadmissível, isso é inaceitável. Nós não podemos aceitar mais essa prática dessa empresa. E por quê? Isso não só prejudica os trabalhadores, não. Prejudica a sociedade, porque o trabalhador sai daqui estressado e vai prestar um péssimo serviço à sociedade. E com isso sai todo mundo perdendo. Agora, Sandro, essa paralisação até as 8 da manhã, como previsto, era uma paralisação a nível local. Toda Maceió parou, os ônibus de Maceió pararam. Enfim, quais eram as reivindicações gerais da classe, não apenas dessa empresa, agora da classe? Da classe, não é só rodoviário, isso é todos os trabalhadores brasileiros. Está correndo risco de ficar além da CLT. Por quê? Com essa terceirização sendo regularizada, a prática de contratar as funções fins prejudica todo o trabalhador brasileiro. Então, os trabalhadores se uniram nesse protesto, a Central Única dos Trabalhadores organizou esse protesto para hoje, dia 29, porque a medida está sendo votada no Senado, e caso contrário, o Senado aprove essa medida, vai ter greve geral, aí é por tempo indeterminado. Não é só os rodoviários contribuem somente. Agora que é todos os trabalhadores do Brasil correm o risco de ser prejudicado. Ok, muito obrigada pelas suas informações. O Sandro Regis, ele que é diretor financeiro do Sindicato dos Rodoviários, está aí. Mais uma atividade que é parte desse Dia Nacional de Paralisação, que acontece no país inteiro. E esta, nós fizemos toda a cobertura aqui da paralisação por parte dos rodoviários. Também mostramos mais cedo a paralisação por parte dos professores, que acontece já na parte baixa da cidade, na Comendador Gustavo Paiva. Então, um dia de muita paralisação, realmente. Como vocês podem ver, ó, mais uma vez, aqui os ânimos estão bastante exaltados por parte dos empresários e dos sindicalistas, dos afiliados da CUT, dessa vez Sindicato dos Rodoviários. Olha só, bastante, os climas muito exaltados agora, princípio de tumulto, inclusive, como vocês podem ver, ânimos exaltados, pessoas muito nervosas, confusas aqui no momento. Olha só. Olha só. Mais uma vez, a gente acompanha realmente o princípio de tumulto.
muita confusão no momento que os ônibus da Piedade voltam a circular. Os trabalhadores entram mais uma vez em conflito, na verdade, os sindicalistas da CUT entram mais uma vez em conflito com a diretoria da empresa. E nós ficamos por aqui, voltamos a qualquer momento com mais informações direto daqui do tabuleiro, direto do Val de Góes Monteiro, onde agora parece que os ônibus vão ser liberados, a população vai poder voltar a utilizar o serviço por completo. Como o Sandro falou mais cedo, 45% dos ônibus que circulam em Maceió fazem parte dessa empresa. Então, a partir de agora, as pessoas vão poder voltar a utilizar esse serviço. Como vocês podem ver, os ônibus começam a sair agora da garagem e nós voltamos a qualquer momento com mais notícias, mais informações direto deste Dia Nacional de Paralisação, dia 29 de maio. Meline Lopes com imagens de Valdemir Soares para a TV Mar, canal 25 na NET. Muito bem. Bom, então só explicando, tá? Nós colocamos ali no GC que mantinha a greve, até aquele momento se mantinha a greve, mas entrou num acordo, né? Acabaram entrando num acordo, a Piedade não está paralisado, os ônibus já estão rodando, tá? E houve esse princípio de tumulto, porque está sempre todo mundo com os ânimos acirrados ali, né? Porque a cobrança, inclusive foi ali, aquele momento, aquele rapaz ampara aquele outro senhor de calçadinhos, é o proprietário da Piedade, que parte ali para discutir, porque o pessoal da CUT acaba querendo impedir que os motoristas saiam, que outros carros possam seguir também por ali. Então tem toda aquela situação nervosa, tudo isso é dinheiro. Cada minuto que um ônibus fica parado na garagem, é dinheiro perdido para a empresa, é um prejuízo grande, né? Então você vê, aí é uma coisa louca, aí houve esse princípio de tumulto, mas um chega para lá, calma aí, não, vamos para lá, tal, não, calma aqui, tá tranquilo. O cara, pá, deu um tapa no carro do cara que vinha passando ali, né? O cara desceu, sai, o que que eu tenho a ver no meu, tá batendo no meu carro? Tem você, tá, lá, pega aquela confusão, não, deixa para lá, tá, seguro, hoje é sexta-feira, tá, toma um, tá, acalmou, os ônibus voltam a circular tranquilamente. A Piedade, que detém aí 45% da frota de ônibus que serve a população aqui da nossa capital, uma das maiores empresas, inclusive, e a gente torce que entrem-se num consenso, já entraram num consenso, como foi dito aí, inclusive, no começo da matéria, pelo representante aí do sindicato, não é? E aí eles organizando para que os ônibus saiam tranquilamente. Agora eu fiquei preocupado desse motorista com o celular. Para aí, por favor, para essa imagem. Ó, eu fiquei preocupado com isso. Tudo bem que ele está saindo da garagem, mas a gente espera que... Pode voltar mais um pouquinho, diretor? A gente está no ar, está ao vivo, não há problema nenhum. Pode voltar no ar aí. Enfim, eu sempre digo, gente, para quem dirige, seja um Fusca, seja uma motocicleta, seja um ônibus principalmente, olha aí a confusão. Aí foi aquele momento ali, ó, os caras dizem, ah, discussão ali, um problema ali. Aí vai um representante da empresa para tentar amenizar a situação, o proprietário da Piedade está ali, ó, sendo já tirado pelo rapaz de camisa azul, não é? E aí é um tumulto, um carro ali que está parando para que os ônibus não saiam, o cara dá um tapa na mala do carro, tá vendo? Porque esse carro preto estava impedindo que o ônibus saísse. Aí o cara volta, o que é que está batendo no carro? O cara, que é aí, meu irmão? O que foi que houve aí? Tá maluco, pô? Entendeu? Ó, aí é o momento aí, ó, que podia ter um problema mais sério, aí o outro, o cara vai lá e diz, rapaz, deixa para lá, tá resolvido já, tá tudo certo, tranquilo, mas nada não. E foi só um mal entendido, ele bateu sem querer, não viu não, tá, pronto. Aí o proprietário nervoso, que é esse rapaz de óculos ali, é nervoso com a situação, e aí o outro companheiro, calma rapaz, vamos lá para dentro, tá resolvido já, nós já fechamos o compromisso com o sindicato, os rodoviários vão voltar a trabalhar, e os fiscais começam então já a fazer as manobras para que os ônibus voltem normalmente, e já estão rodando normalmente agora os ônibus da Piedade, tá bom? Então tá explicado aí para mostrar a vocês os detalhes, todos os detalhes do que acontece, viram manchetes aqui no Fenômeno Uma Vez do Povo. Vou para o intervalo comercial, a gente volta já, não sai daí, tem muita coisa ainda aqui do Fenômeno Uma Vez do Povo. Daqui a pouquinho eu converso com a doutora Fátima Pirauá, né, que é presidente da UMAG, né, e que vai explicar para a gente sobre a questão dessa discussão que aconteceu ontem na Assembleia, mas acabou passando aí, os vetos foram mantidos do governador para a ação da 17ª Vara Criminal. Vamos saber os detalhes daqui a pouquinho, depois do intervalo. Não sai daí, eu volto já. Somos a maior rede de atendimento do Norte e Nordeste, porque você merece saúde onde estiver. Em Maceió, o Apivida não para de crescer.
O Hospital Maceió em breve receberá a nova hemodinâmica, reestruturação das emergências adulto e pediátrica, além de inaugurar um novo padrão de hotelaria na região. A unidade já conta com UTI neonatal e tomografia de última geração em 24 horas. Apivida, saúde para você crescer mais. Você sabe qual o papel da Câmara Municipal? Atender as demandas da população através dos vereadores. O melhor jeito de fazer isso é falando diretamente com você. Para isso, a Câmara possui diversos canais que facilitam a sua participação nas muitas melhorias que podemos realizar juntos. Acesse nosso site, fale com a ouvidoria ou participe pessoalmente das sessões ordinárias e audiências públicas. A Câmara quer transformar a capital e com a sua participação a cidade muda mais rápido e melhor. Câmara Municipal de Maceió. Você já esperou demais para viver bem? Aproveite o melhor da vida no Residência Waterfront. Estrutura completa e pronta para morar, à beira-mar da Praia de Ipioca. Apartamentos totalmente mobiliados, com utensílios de alto padrão, acabamento primoroso e até 100 meses para pagar. Residência Waterfront. Descubra que o topo fica ao nível do mar. Vendas Zampieri. 2121-6000. Quando você passou a existir, ela fez planos. Quando você deu os primeiros passos, ela fez planos. Quando você seguiu suas próprias escolhas, fez planos. Até quando você resolveu seguir seus próprios planos? Ela fez planos. Retribua todos os planos que ela fez para você. Uma homenagem da Unimed Maceió a todas as mães pelo seu dia. Responsável técnica, doutora Viviane Vieira Malta, CRM 2078 AL. O mosquito da dengue é perigoso, mas nós temos a força. Ninguém precisa de superpoderes para combater a dengue e a febre chikungunya. Mas precisa de atitudes simples, como caixas d'água, tonéis e poços cobertos. E nada de água parada em garrafas, pneus e pratinhos. Eliminar o criador do mosquito, mais que um cuidado, é um exemplo de cidadania. Com a força de todos, o mosquito não tem vez. Governo de Alagoas, trabalhando sério, a gente chega lá. Acreditar nos leva mais longe. Esse ano, a Santa Casa reafirmou o nível 3 de acreditação com excelência. E continuamos a acreditar que podemos ser melhores. Dr. Arthur Gomes Neto, diretor técnico médico CRMAL 2503-RQE 1874. Estamos de volta com o Fenômeno, a vez do povo, aqui pela sua TV Mar, canal 25, na NET das organizações Arnon de Mello. Obrigado a todos pelo grande carinho da audiência, tá bom? Obrigado mesmo em cada cantinho que vocês estão aí, sempre ligadinhos aqui com o nosso Fenômeno, a vez do povo. E, gente, olha as deficiências no serviço de abastecimento de água e no funcionamento da estação de tratamento de esgoto, lá no loteamento Bosque dos Palmares, lá em Rio Largo, né? Serão investigados pelo Ministério Público Estadual, justamente após denúncias de moradores. O inquérito civil público foi instaurado hoje, através da portaria no Diário Oficial do Estado. A denúncia irá apurar os fatos, considerando que a Casal já havia se comprometido, junto à Promotoria de Justiça, a apresentar em fevereiro uma proposta de solução para o problema, que até o momento ainda não aconteceu. Então, ela foi notificada, foi pedido, foi dado um prazo, foi aguardado esse prazo, o prazo extrapolado, e aí agora vai ter que ser na punição. Quer dizer, a gente tem uma mania de só vai, a gente vírgula, né? Algumas pessoas gostam de só resolver as coisas depois que leva a cacetada, né? Ô, coisa feia isso, né? Enfim.
Mas, gente, olha, os deputados estaduais de Alagoas, finalmente, depois desse imbróglio todo, dessa quebra de braço terrível, não é? Acabaram votando os vetos do governador Renan Filho em relação ao projeto de lei que regulamenta a 17ª Vara Criminal da capital. Por 17 votos a 8, os parlamentares decidiram pela manutenção dos vetos. A notícia foi comemorada, claro, entre a categoria. E para conversar mais sobre esse assunto, nós estamos recebendo com muito carinho aqui em nossos estúdios a presidente da Associação dos Magistrados de Alagoas, a juíza doutora Fátima Pirauá, que está conosco aqui em nossos estúdios para debater sobre esse assunto. Nós já trouxemos outras vezes aqui para debater sobre esse imbróglio, sobre essas emendas que foram colocadas em que engessava a 17ª Vara, e depois de todas essas discussões, ontem acabou acontecendo então a votação, mesmo que 17 votos a 8, né? Enfim, mas acabou acontecendo. Nós vamos conversar com ela. Doutora Fátima, um bom dia, um prazer tê-la aqui mais uma vez. Para a gente agora, acho que aliviar um pouco.